seus mal acabados? Bom, comigo tá ótimo. Tô aqui viajando, voltando pra Salvador, tô em Minas Gerais, rumo à vitória da conquista na Bahia. E eu quero aproveitar que eu tô viajando e fazer um vídeo aqui pra bater um papo com vocês sobre um assunto que muitos têm dúvida. Mas antes eu quero pedir pra você, você que tá me assistindo, se você caiu de paraquedas e gostar desse conteúdo, considera se inscrever. Se você já é inscrito, olha pra ver se você ainda tá inscrito neste que é o pior canal do YouTube. O robô desgraçado do YouTube, como vocês já sabem, é um desgraçado mesmo. Ele desinscreve vocês toda hora. Tem gente que ele desinscreve todo dia. Então vai lá, insiste, lute contra o robô. Se inscreve, já deixa logo o maldito sininho ativado. Ó, independente do sininho estar ativado, que é importante, saibam que todos os dias às 7 da manhã tem vídeo, tá? Todos os dias, de domingo a domingo. Então, não precisa esperar a notificação, dá uma olhadinha todo dia aqui no canal que tem conteúdo. E me segue lá no Instagram, beleza, gente? Me segue porque o Instagram eu movimento praticamente todos os dias. Aí, ó, o caminhoneiro abre e eu posso passar aqui de boa. Claro que eu joguei luz, buzinei e tudo mais. Ó, e segue, me segue lá no Instagram. Além de me seguir lá no Instagram, se você puder, seja membro e apoiador deste que é o pior canal do YouTube. Eu agradeço demais, tá? E meu beijo e agradecimento a todos os membros que também me apoiam para essa viagem. Muito obrigado a todos os membros e apoiadores. Quem puder vai lá no apoia.se/chipsepulveda, me ajuda demais, tá, gente? Será que vale a pena comprar moto agora? Ou espero mais um pouco? Esse vídeo aqui, essa pergunta é muito genérica. É uma pergunta que se aplica a várias situações. Então eu vou criar alguns cenários aqui. Alguns cenários, algumas situações, e aí eu vou deduzir algumas coisas, mas eu vou pedir, se você tiver alguma dúvida em específico, deixa aqui nos comentários. Aí, que legal, o cara me viu. Aí, gente, quando eu falo dos caminhoneiros, é, nossa, os caras são muito show. E é assim o tempo todo, tá? Durante toda a viagem os caras me vêm e abrem passagem. Se você tiver uma dúvida, é, algum cenário que eu não abordei aqui nesse assunto, deixa aí nos comentários. Ou se você preferir, pode me mandar uma mensagem lá no WhatsApp, tá? Meu WhatsApp fica aqui na descrição do vídeo. Todo mundo tem acesso a mim. Por isso que eu peço sempre a ajuda de vocês, porque eu sou acessível a todos. Meu WhatsApp é público e eu só tenho um WhatsApp mesmo, tá? Então eu peço que tenha um pouco de paciência, porque eu recebo mensagem de todo mundo, do Brasil inteiro, e às vezes demora para responder. E você pode mandar mensagem de áudio lá no WhatsApp com o tempo que você quiser, diferente da live, né? A live eu sempre peço pra galera ser mais sucinta, mais rápida. Mas quando você mandar lá no WhatsApp, pode escrever seu assunto, pode mandar um áudio longo que eu ouço, tá? Mas seja objetivo no assunto, tá? Vamos lá. Eu vou criar alguns cenários aqui. Por exemplo, você tá esperando a Lander mudar a versão, né? A versão que tem hoje, que é aquela Lander bombada, né? Mistura de Crosser com Lander. E que foi lançado em 2018, né? Quando tiraram a Teneré 250, a Lander ficou mais encorpada, ficou bonitona. Eu particularmente gostei. Uma pena que a Yamaha, ela não melhora o acabamento, né? Ela precisa melhorar o acabamento dos plásticos. O plástico, ele precisa não riscar a um olhar, né? Basta a pessoa olhar que o plástico risca. E Yamaha, melhora isso, tá? Vocês sabem que eu sou um admirador desse motor 250, inclusive das motos de vocês. Indico pra caramba, porque eu sei que são motos de alta qualidade, duráveis, mas vocês precisam melhorar no acabamento. Eu particularmente gosto de todas as motos da Yamaha.
Mas o acabamento da Lander precisa melhorar muito, principalmente nos plásticos. Mas tudo bem, vamos lá. Então, a Lander vem em 2018. A nova roupagem, o motor continua o mesmo. E eu sei que muitos de vocês estão pensando: Chico, compro agora a Lander. Esse é um cenário, tá? Compro agora a Lander ou espero a versão nova? Nesse caso da Lander, eu acho melhor esperar. Mas tem um porém. Mas antes, vamos lá. Provavelmente a Yamaha vai lançar, talvez no final desse ano de 2022, talvez em 2023, uma atualização, um facelift da Lander. E provavelmente será com aquele bloco ótico muito parecido com o da nova Crosser. Aquele bloco ótico com o canhão LED, que é excelente e caro. Mas como eu falei no vídeo da Crosser, eu não acho que é um motivo para não se comprar, porque futuramente, muito em breve, esse canhão ele vai estar sendo vendido no Mercado Livre e peças paralelas. E não é porque é paralela de baixa qualidade, nem sempre, tá? Muitas vezes o paralelo é igual ao original, a qualidade. Então, muitas pessoas: ah, não vale a pena, 4 mil reais. 4 mil reais é porque é novo, recente. E a Yamaha realmente está metendo a faca, né? Cobrando 4 mil reais. Foi aqui que eu botei combustível na minha primeira mala acabada, que deu pré-detonação. Foi nesse posto aqui. Foi nesse posto aqui, perto de Salinas. Mas vamos lá. Então, nesse caso da nova Lander, eu acho legal esperar, porque pode vir uma novidade boa, pode ter um facelift mais agressivo, né? Uma mudança completa da nova Lander. Enfim, mas motorização não vai mudar, tá? Pra quem tá achando: ah, vai mudar o motor, não vai mudar. Duvido. Duvido que mude o motor. Talvez eles possam dar um pouquinho mais de cavalaria por causa do Promote 5. Talvez eles deem um pouquinho mais de cavalinhos. Talvez eles tenham mexido alguma coisa lá de, sei lá, peso. Tirou um pouco de peso da moto para melhorar a eficiência energética. Não sei. Mas vale a pena esperar. Qual é o ponto de observação? O ponto de observação é: se você não quer gastar numa nova Lander que vai ter um farol caro, então não vale a pena você esperar, pode comprar logo. Inclusive aproveita, porque vai aumentar o preço. Com esse modelo novo, com certeza a Yamaha vai aumentar o preço. Então, você que não faz questão de um farol diferente, de um design diferente, pode comprar agora, porque com certeza com essa atualização a Lander vai ficar mais cara. Tá bom? Vamos para outro cenário. Você tem o dinheiro na mão, à vista. Tá com a grana na mão, mas tá na dúvida se as motos vão baixar. E você já tem a moto escolhida, já tem a proposta. Lembra de um vídeo, e o que eu falo sempre nas lives: moto é proposta. Se você sabe a proposta do uso da sua moto, já escolheu a moto, seja a proposta de lazer, trabalho, deslocamento para o trabalho, são coisas diferentes, lembra? Trabalhar e se deslocar para o trabalho são coisas distintas. Se você já tem essa escolha, tá com a grana na mão, já escolheu a moto, já sabe a proposta, então compra, não perde tempo, não espera, compra logo, porque os preços vão aumentar. Não vou não. Os preços vão aumentar, galera. Aê, show de bola. Então compra logo. Se você já escolheu, já sabe a proposta, pode comprar logo, não tem problema, porque os preços vão aumentar. A tendência em 2023 é o preço continuar aumentando. Muita gente está pensando que o preço vai baixar, não vai, tá? O preço vai continuar aumentando, infelizmente. Vamos para outro cenário. Você tem uma moto já
já tem parte da grana, tem uma moto para vender e tá esperando vender tua moto, pegar essa grana, juntar para comprar a moto. Só que você tá esperando. E aí, eu tô falando de moto zero, beleza? Tô falando de moto zero. Aí você vai esperar a moto voltar a ser produzida e a voltar ao estoque, como era antes. Ah, a produção vai voltar ao normal. Então vou esperar aqui, vou juntar a grana, vou esperar a produção voltar ao normal, porque isso é coisa da pandemia. E quando tudo voltar ao normal, tiver moto de estoque, como antigamente, como antes de 2020, aí eu vou e compro. E aí você vai se lascar, irmão. Por quê? Hoje as motos, elas, não só moto, mas carro, é vendido sob demanda. A produção é feita sob demanda. Era um desejo antigo dos fabricantes. Só que o mercado, ele não funcionava assim. Mas com a pandemia mudou a chavinha. Então, essa fabricação sob demanda ficou perfeito. É o que eles querem. É a forma deles não terem estoque. Estoque gera custo. Então você compra a moto, depois é que a moto vai ser fabricada, depois é que ela vai ser produzida. Então isso para a indústria é perfeito. Não tem mais como você comprar em grandes estoques, né? Tem estoque ainda? Tem. Mas provavelmente é de algum modelo que não vendeu bem, ou mudança de versão, ou mudança do modelo, enfim. Isso acontece, mas é raro hoje. Hoje a fabricação é sob demanda. Você comprou, eles vão mandar produzir. Por isso que quando você compra uma moto na concessionária, você vai esperar aí até 90 dias para receber tua moto. Você vai entrar na fila. E dependendo, você pode até pagar a moto, dar uma entrada, e você vai receber essa moto, independente de qualquer coisa, daqui a 90 dias. Beleza? Eu gerei esses cenários aí. Eu provavelmente não vou conseguir criar outros cenários, mas deixa aí nos comentários. E se você que é meu inscrito, que já quiser ajudar outros inscritos, por favor, deixa seu comentário, ajudem as perguntas de outros inscritos. Eu fico muito feliz quando eu leio os comentários e eu vejo vocês respondendo a perguntas feitas a mim. Eu acho muito legal e me dá muito orgulho, porque eu vejo o quão qualificado vocês são. E vocês funcionam como uma comunidade. Essa é a ideia. Por isso que eu criei os grupos daqui do canal. Quem quiser participar dos grupos do Telegram, do WhatsApp, estão aqui na descrição. E são pessoas que estão há anos no grupo, dos grupos, e ajudam outras pessoas. Então façam isso aqui nos comentários. Ajudem outras pessoas que têm dúvida, podem responder. Eu fico feliz pra caramba, porque a ideia desse canal é essa também. É criar uma comunidade que se ajuda. Tá bom? Muito obrigado, tá? A vocês que participam aqui nos comentários. Então fique à vontade para responder também as dúvidas dos nossos colegas. E você que tem dúvida, ou você tem um comentário, tem um relato, deixa aí nos comentários, tá bom? Um beijo para vocês. Estou viajando aqui, velocidade de cruzeiro de 100 km/h, 110, não passo de 120. O dia tá lindo, pista seca, tudo lindo. E é assim que se viaja, seguro e tranquilo, tá bom? Um beijo pra vocês. Ah, deixa o joinha, tá? Se inscreve aqui no canal se você gostou. Me segue lá no Instagram, que tem promoção todo dia. E ó, seja membro aqui do canal, por favor, me ajuda. Vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. Vai lá, me ajuda, dá uma olhadinha lá pra ver se você pode me ajudar. Ou seja membro. Beijo. E
essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.